Dios. Qué pena. Me quedaba caliente. Casa do sitiante, a academia lá em cima. Posto de gasolina. Ali é a pra ir pro Fernão Dias. Senac. Esportivo. Opa, meu celular quase foi pro chão. O ponto de mototáxi está aqui do lado do poliesportivo. Atravessar a rua com a faixa. Eletrônicos, lojas eletrônicos. Um lado do lado do outro. Os dois vendem as mesmas coisas. E ali é o Tetra. O mercado Tetra. E ali é o ônibus da Mantiqueira. E eu acho que eu vou subir com ele, gente. Vou filmando pra vocês. Circular, porque eu tenho uma subida enorme pra subir. Ia caminhando, né? Mas resolvi filmar de circular. Tá lotado. Vou ver se vai pra praça. Dá uma tiqueira. Deixa eu pegar.
É desligado o chafariz hoje. Oi, tudo bom? Bom, eu ia parar aqui se eu tivesse vindo circular. E agora que ele tá vindo, ó. Andei a pé até agora. Cheguei aqui junto com ele. Se eu tivesse ficado esperando, né? Daria no mesmo. A Magazine Luiza. De roupa. E ali embaixo tem um banco Itaú. E a farmácia também. E é só isso, pessoal. Até a praça, já até passei da praça.